Olá pessoal, tudo bem? Aqui é a doutora Ira Uecama e hoje a gente vai estar conversando um pouquinho sobre o bruxismo do sono, o bruxismo que acontece enquanto estamos dormindo. E o primeiro alerta que a gente queria estar falando aqui, não é normal uma criança, um adulto ou um idoso ranger os dentes enquanto está dormindo. Esse bruxismo do sono, ele pode ser identificado pelo seu parceiro ou um familiar, uma pessoa que durma junto com você percebendo esses movimentos da boca. Mas o exame padrão ouro para essa avaliação é a polissonografia, aquele exame que a gente tem que dormir lá no instituto, onde são colocadas câmeras, eletrodos, para avaliar as nossas fases do sono, avaliar a pressão arterial, a oxigenação, presença de alterações como o bruxismo, o ronco, a apneia, movimentos nas pernas, enfim, é uma avaliação bastante completa. E quando a gente tem esse bruxismo do sono identificado, cabe ao profissional, né, especialista em dor orofacial e disfunção temporomandibular, também realizar algumas indicações ou avaliações para avaliar a presença de alergias respiratórias, padrão de respiração, problemas digestivos, alterações oclusais, dores musculares. Então, pessoal, depois de toda essa avaliação, o dentista vai poder elaborar um tratamento altamente personalizado. E cabe aqui lembrar, não é apenas uma plaquinha, tá? É o resultado de toda esta avaliação, muitas vezes havendo necessidade de outros profissionais agirem, como os médicos otorrinolaringologistas, os médicos gastroenterologistas. Então nós temos uma grande equipe para fazer o tratamento e melhorar desta forma a sua qualidade de vida e trabalhar também na prevenção das dores musculares e os desgastes dentais, ok? Espero que esse vídeo tenha te ajudado e para maiores informações e os nossos contatos, entre no nosso site www.iroecama.com.br. Muito obrigada e até a próxima!